estão? Espero que vocês estejam muito bem. Eu sou o Nando Azukiyama e esse é mais um vlog na nossa vida aqui no sítio. E pela primeira vez eu consegui fazer o pipipi. Todo mundo vê, gente. Todo mundo, quase todo mundo, né, na verdade. Porque normalmente vivem brigando. Mas como eu não dei milho ontem, porque eu não estive aqui, eles deram trégua, olha isso. Dá pra ver um monte de raça junto que não dava pra ver antes, ó. As angolas, os marrecos, as galinhas caipira. Agora começaram, ó. Mas foi 2 minutos de paz. Agora começa as angolas a correr atrás de todo mundo. Mas eu acabei de perceber uma coisa, gente, ó. Olha aqui, o Christian tá sozinho aqui. Significa que a pata, a Anastácia, tá chocando. E o Cristiano tava sozinho ali. A Anastácia tava no ninho, então ela tá chocando também. É o que eu esperava, que elas começassem a chocar logo. Porque o ninho tava cheio de ovo, muitos ovos mesmo. Eu vou ter que contar, porque eu nem lembro quanto. Mas olha isso aqui, que legal. Olha, os mini coxinhos. Hamburguês. Polonês. Caipirinhas. Tudo junto. E as angolas começam a dar os carreirão, ó. Ah, tinha muito mais aqui agora. Eu nunca consegui gravar eles todos juntos, mas eles estavam aqui agora há pouco. Eles começam a correr. Ah, os caipiras aqui são muito, muito, muito arredios. Mas é isso. Bom, não sei direito o que, é que eu vou fazer no vlog de hoje. Então vai ser uma surpresa pra vocês e pra mim. Mas... tem uma diferença. Eu tô sozinho no sítio. Tá todo mundo na cidade. Vocês gostam de ficar sozinho? Ah, eu adoro. Tem hora que precisa, né? Então eu tô bem assim. Ai, que bom. Todo mundo tá fora. Eu tô sozinho. Olha os pavões. É que ontem, o que que aconteceu? Ontem, eu fiquei o dia inteiro, porque ainda a gente tá na questão de arrumar o carro. Então eu fiquei cedo das... Ai, caramba, tô tudo. Das 6 da manhã até as sei lá que horas, eu fiquei na cidade até de noite com meu pai, sozinho, eu e ele. Tentando arrumar as coisas, resolver as coisas, várias coisas. E aí ficou meu irmão, minha cunhada, minha mãe e minha sobrinha aqui em casa. E aí hoje, meu pai e minha mãe tinha médico, minha sobrinha também. Ah, e todo mundo tinha coisa pra fazer na cidade, menos eu, então tô aqui sozinho, que bom. Eu e os bichos, quer dizer, não tô sozinho nunca, né? Eu, Deus, Nossa Senhora, os bichos. E é isso. Sei por que eu tô tão feliz. Saí pelado correndo. Ai, ai. Mas é isso, eu vou ver tudo porque assim, ontem eu não estive aqui, então não sei como é que estão os bichos. Já vi ali que tem os viveiros tudo solto, abriu, os bichos saíram, os pintinhos saíram. Tem ovo espalhado pra quanto é lado. Meu Deus do céu. Vou lá, eu lá arrumar. E ver o que, que eu faço. Ai. Mas é isso, então. O vlog de hoje vai ser uma surpresa pra vocês, pra mim. Seja lá o que for, vai ser divertido. Espero eu. Espero que vocês achem divertido, né, principalmente. E, se você não é inscrito no canal, por favor, se inscreva. Continue deixando aí comentários, dando dicas. Enfim, que eu vou tentando aí melhorar. Que eu tô fazendo com muito carinho, tentando melhorar, dando o meu melhor. E a gente vai conversando e trocando, tá certo? Então segue o vlog. Sei que essas cenas aqui podem parecer repetitivas pra vocês, mas pra quem cria, pra quem gosta, né? Não só pra quem cria, mas pra quem gosta, não é. Ó, na hora que a gente vai tratar, que eles ficam tudo doidos, gente, parecendo que estão morrendo de fome, quando não comem há uma semana. Olha isso. Olha isso. Ai, meu Deus. Fora que eles sujam todos os coxos. Por que que galinha é assim, gente? Toda vez tá com o coxo sujo. Olha. Olha que lindo. Gente, eu tô apaixonado pelos Brahmas. Sério. Tipo, eu acho que vai ser uma raça que eu vou querer aumentar muito. Acho não. Vai ser uma raça que eu vou querer aumentar muito, muito, muito. Porque eles são muito lindos. Ai. Sou suspeito, né? Sou suspeito pra falar. Olha. Olha aí, Ki, deixa eu pôr ração pra você. Vem pra cá, dá licença. Olha, essa franga linda. Pera aí, pera aí. Ai, calma, calma. Aqui, ó, ó, ó. Ó, ó. Lá, vai, vai comer. Ali. Ai, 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 ai. Pera.
Pra mim, essa é a parte mais divertida, que é quando a gente tá cuidando, quando a gente tá manejando eles, quando tá tratando. É a parte que eu mais me divirto. Às vezes não dá pra eu gravar, porque primeiro porque eu sou desajeitado, não consigo fazer essas coisas ao mesmo tempo. Mas é uma das partes mais gostosas. Depois de alguns minutinhos comendo, agora é hora da gente fazer aquela soltura. Aí, ó. Vamos. Vamos começar a sair já. Vou começar a voar. Vamos. Eu sei que eu já postei isso algumas vezes, gente, mas não me cansa. Eu acho muito legal eles aí. Vamos, bichinhos. Bom, tem outros comendo. Agora deixar eles ali. Ó, ela tá firme aqui no choco dela, ó. Tá tudo bem? Tá, tá tudo bem. Tirar uns pintinhos bonitinhos, hein? Corre que a gente tem bastante coisa pra fazer. A pata aqui, ó. A Natácia, essa, ó. E o Cristiano, ela tá com um monte de ovos, olha. Peraí, deixa eu tirar o chapéu. Olha, gente, eu contei 18 ovos. É muito ovo e ela não é muito boa pra chocar. Eu vou tirar um pouco, vou colocar na galizé e vou arrumar esse ninho. Porque os ovos estão muito espalhados, eu não sei se vai dar bom. Vou pôr aqui, ó. Vou fazer um ninho de novo. Vamos ver se ela para de bagunçar dessa vez. Vamos ver. Primeira vez, né? Vamos com calma que ela vai aprender. Pera aí. Ó, gente. 5 eu vou tirar. Fiz aqui, ó, 13. Vamos ver se ela arruma esse ninho. Vocês podem perguntar, mas por que você não coloca chocar? Porque eu não tenho chocadeira suficiente, a chocadeira tá lotada com ovos de galinha e a umidade é diferente. Dizem que nasce, mas eu acho que, sei lá, já ouvi falar muito que não nasce. Na verdade, eu fico perdido. Então, e eu não tô com galinhas chocas, livres. Então eu vou ter que arriscar a galizé e arriscar deixar ela tentar fazer um bom trabalho com esses ovos dela aí. Vamos ver. Mas ela tá saindo muito do ninho. Ai, ai, gente. É isso, a gente vai lutando. Eu fico preocupado, porque eu não quero perder os ovos, né? Eu quero que ela tenha bastante patinha. Mas, paciência, né? Não tem, não tem. Não tem jeito, não tem o que chocar agora. Ai, ai. Pensei. Agora eu vou colocar aqui. Ah, aliás, eu vou aproveitar e fazer a atualização pra vocês. Porque aqui, ó. Essa galizé, ela tava com um ovo de pata, que foi o primeiro ovo, e um ovo de marreca. O ovo, aquela marreca preto, de ovo preto, sabe? Mas não deu bom. Eu acho que esse ovo não foi. Eu vou até testar ele agora. Só que eu tô sem outra lanterna, então vou parar de gravar, depois eu aviso vocês. E o ovo de marreca não foi, ele estourou. Ele tava podre. Deixa eu ver isso aqui agora, eu já volto, pera. Gente, é isso. Não tá bom o ovo também. Aquele ali. Eu nem sei de que, qual delas é esse ovo aqui. Porque esse ovo eu achei. Elas não tinham feito ninho ainda. Agora eu vou colocar esses 5 ovos nela. Aqui, ó. Ó. Porque ela consegue cobrir 5, tá vendo? Ó. Vamos ver. Aqui. Peraí, ó. 5 ovinhos. Pronto, ela vai chocar esses 5 aí junto com a pata. Nascendo aqui e nascendo a pata, eu só junto eles lá. Não tem problema nenhum, né? Ai, ai. É um mexe pra lá, mexe pra cá com essas coisas. E, gente, aqui é muito seco. Muito quente. Então, como hoje tá muito seco, muito quente. Inclusive, até a minha chocadeira tá... Tá acima da temperatura e eu não tô conseguindo baixar ela. Tem que ligar o ventilador. Aí eu liguei essa borracha aqui, ó. Ó. Esse barulho é uma angolinha que fugiu. Tem que achar ela, ó. Liguei a borracha aqui, porque aproveita e umedece aqui já a água, a grama.
E aí os marrecos, pintinhos ficam se divertindo aqui, ó, tá vendo? Aqui tá muito, muito quente. E a água do poço, né? Então a gente já faz duas coisas ao mesmo tempo. Já água, grama, os bichos já brincam. Marreco adora. É o negão esse aqui, ó. O negão tá acasalando, será? Já? As fêmeas dele tá tudo com ganso. E ele fica sozinho. Ó, ó. Outro negazequinho aqui, ó. Um barradinho. Que bonitinho. Corri que eu tô trocando água de todos eles agora. Tá muito quente, né? Falei. Ó. Resolvi dar banho nos avestruz. Esse aqui já tá deitado já. Vamos. Kibe. Aparentemente eles gostaram. Tá muito quente, gente. Gente, parece um trapo velho molhado. Tadinho. Vai se enxugar, vai, Kibe. Vai se enxugar. Tô aqui aguando as orquídeas, viajando maionese e sentindo um cheiro maravilhoso, né? Minha mãe tinha dito pra mim que essa orquídea aqui floriu não tinha cheiro. Gente, talvez não tivesse nos primeiros dias, mas agora... Vocês não têm noção do cheiro delicioso que essa orquídea tem. Pena que eu não sei o nome dela. Deixa eu aguar ela bem. Ó. Nossa, tá muito cheirosa, muito, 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 muito cheirosa. Linda, né? Olha os detalhes da flor. Ó. Muito bonito. E é a primeira vez que floresce. Eu gosto muito de orquídea. Muito, muito. Eu e minha mãe, né? A gente tinha tanto, agora não tem quase nada. Vou aumentar bastante agora. Ó, vou mostrar pra vocês aqui. Enquanto eu limpo, hoje é dia de lavar os laguinhos, né? Ó, eles ficam super de boa, ó. Comendo ali, ciscando, jogando toda a ração pra fora, porque é barato, não sai do seu bolso, né? Mas eles ficam de boa enquanto eu tô lavando o laguinho, ó. Olha essa pavoa fêmea lurquinha, que bonita. Filhotona. Mas ela já bota esse ano já. E olha o prateado, ó. Que linda. Para de ciscar e jogar toda a ração pra fora. Olha a pavoa fêmea branca. Lindona, né? A alegria deles com água limpa é impagável. Ele tava mergulhando agora. Parou. É, aqui, gente, é um casalzinho onde um macho é cor selvagem, ou cor comum. Olha que linda. E a fêmea dele é branca. E a outra é um casalzinho de cor comum. E aí tem um casal de Carolina branco também que tá ali do outro lado. Mas eu tô gravando aqui pra ver se eles vão mergulhar. Eu acho muito bonitinho. Olha ele tomando banho. É muito lindinho. Olha lá. Estão formadinhos esses casais, isso é muito bom. Olha, gente, aproveitar que eu tô aqui limpando bem de pertinho, ó. Esse é meu fazão dourado. Ele é muito lindo, gente. E mansinho, ó. Super de boa. Ó, gente, esse momento que eu tô trocando aqui, ó, as coisas, é o momento que eu consigo ver eles de pertinho. São aves que não são... Opa, levei uma rabada na cara agora. Tá lindo. Esse é pavão azul, ó. Porque ela é a fêmea dele. E essa fêmea, ela tem... Ela carrega, ela é portadora de branco. Então, mesmo ela sendo azul, esse casal, alguns filhotes saem branco. E olha o branco ali, ó. Vamos apreciar a beleza de um pavão branco de pertinho, olha. O bicho lindo. É muito lindo.
Olha. Onde você vai? Vocês lembram que ele chegou todo sujo? Já tá se limpando, aí a cauda tá ficando cada vez mais bonita. Ah, ó o verde java lá aberto. Ele já não cabe mais aqui dentro. Ah, tem que terminar logo o viveiro pra ele ir pra lá. Oi, gente, eu fico muito de coruja mesmo, olha. Estão pastando. Na verdade, eles estão aproveitando a água, que eu lavei todos os laguinhos, né? Daí joguei um pouco de água pra cá. Mostrei pra vocês agora há pouco, né? Mas aqui eu joguei de outro lugar. E aí fica os marrecos, os patos, as galinhas pastando, as angolinhas, ó. Aquele é o bando de Angola novo, né? Ali tem Angola preta, lavanda e a comum. Gente, os marrecos se acabam. Eles não podem ter um pouquinho de água que eles se acabam. Eu gosto muito de ver eles todos juntos assim. Olha, gente. Geralmente todo mundo só admira os machos, né? Porque são todos coloridinhos. Mas olha que linda essa fêmea de Carolina. Ela tá tomando banho de sol, né? Ela se lavou. Aí tá mexendo as penas dela. Olha que lindo. Ela é muito linda. E ela não é operada, né? É, eu sei que muitos criadores preferem animais não operados. Eu não gosto. Porque é totalmente diferente uma ave que não é operada. Quando ela voa, quando ela se move. Vocês viram eles tomando banho lá embaixo, ó, que ainda tá enchendo. Estão se acabando lá embaixo. Olha lá. Olha lá. Ó. Estão se acabando ali. E isso porque nem tá cheio ainda o laguinho. E ela aqui, ó, ainda se limpando ainda. Muito linda ela. Gente, Narizinho e o Elfo não param de namorar. Toda hora, todo lugar. Vou falar, hein. Bom, e aqui, eu não sei se vocês sabem o que é uma égua heterozigota. Significa que não importa de quem ela pegar, ela ficar prenha, o filhote dela sempre vai ser pampa, o que é bem raro. Então, ela já teve filhotes, ela não é uma égua muito novinha, mas eu já sabia, pra mim não tinha problema. A gente achou que ela tivesse prenha, mas ela não tava, não. É, o que foi falado foi que, assim, ela tinha cruzado antes de chegar aqui. Mas, pelo jeito, não ficou prenha. Ah, porque o Elfo tá, e ela estão cruzando toda hora. Então vai ter aí, ó, um potrinho daqui um ano. Quase. Que são 11 meses, se eu não me engano, né? Gestação de cavalo. Ah, só porque eu falei, ó. Ela tá no cio total. E as Angola? Ó, uma chuvinha artificial pra eles. Ó, o novelo. Tentando pegar a chuva. Até os pintinhos brincando na chuva. Engraçado. Ó, essa é a Suspiro que tá aqui, ó. Suspiro, Carlarinha, Cacau, Tufo, Pompom. Como gosto de água, hein? Aí, gente, já pensa que são gente já, ó. Dois machinhos. Pra quem fica preocupado, isso aqui acontece. Eles ficam fazendo isso o tempo todo, ó. Dois machinhos. Um caipira e um sedoso. Cara, seus doidos. E o outro aqui, ó. Vai.
tentando acasalar com a franguinha de polonês. É que não... Tá vendo? Um machinho. Mas é que eles são novos, não dá nada ainda. Esse aqui tá ficando adulto, mas aqueles ali não. Ai, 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 hein? Já tem que separar os seis. Gente, acabei de perceber que agora não tem só Angola que me segue não, ó. Eles estão me seguindo. Vocês querem? Será que eles querem ração? É que eles estavam em filinha, agora eles não estão mais em filinha. Ó, aqui, tá vindo tudo. Eles querem ração. Dá uma hora de ração. Ó. Vocês querem ração? É isso. Eu preciso achar meu galo polonês de tupete branco. Ele simplesmente escapou. E aí eu acho que os galos deram um pau nele. Eu não tô achando ele. Vou ter que procurar ele. Pera aí. Nossa, gente. Eu tava fazendo as coisas. Daí eu comi. E dei uma apagadinha. No meio da tarde. Tipo. Ai, ai. Agora eu nem sei. Eu tenho que me situar de novo pra ver o que eu tenho que fazer. O que eu tava fazendo. Pera aí. Eu gosto de gravar nessa luz, não vou nem falar por quê. Me sinto favorecido. Ô, gente, besteira, ó, a parte. Fiquei chateado com uma coisa, ó. Deixa eu contar pra vocês. Lembra que vocês viram esse link? Olha como tá. Isso aqui eu coloquei, tá? Tava assim, ó. Vocês lembram do último vlog? Tava cheio de ovos, tinha 11, hoje tinha 15. Mas, lembra que eu falei que a vida tava comendo ovo, a gente tava suspeitando? Ela achou o ninho. E comeu tudo. Ah, olha aqui, ó. A galinha botou fora do ninho hoje, ó. Ó. Ó, um pouquinho. Deixa ela bota aqui. Deixa eu ver se ela não tá botando mais aqui no meio. Tem que limpar isso aqui. Aqui, ó. Onde ela botou, ó. Ó, as duas. Ó, que a vida tava comendo. A gente prendeu ela. Vocês acreditam, gente? Ela comeu tudo. Fiquei chateado. Porque eram uns baitovão, e a gente tava assim, não vamos comer os ovos, vamos chocar pra ter um monte de pintinho, caipira. A cachorra foi lá, comeu tudo. Bom, pelo menos ela comeu. E aqui, gente, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Deixa eu tirar isso aqui. Ó, a Anastácia tá chocando, lindona. Ela tá chocando direitinho. Diferente da irmã dela, da Anastácia, ela fica no ninho certinho, não fica saindo. Mas a Anastácia botou 18 ovos. A Anastácia, eu não sei quantos ovos ela tem. A Anastácia botou 18. E fica saindo toda hora. Deixa eu ver se tem ovos aqui. Tem, ó. Tem que colher, ó. Aqui a baia de dourados, ó. Olha quantos ovos. Tem que colher. É, gente, vocês perceberam que eu já não tô mais sozinho, né? Que o povo hortou da cidade. Então já estão... as gritaeiras, pra lá e pra cá. Nossa, eu tô muito esbaforido. Eu vou pegar. Eu vou. Ó. Olha aqui. Os ovos de agora. Vou pegar mais ovos ali. Ainda não peguei os ovos de codorna. Vou pegar os ovos ali da baia dos dourados. Dos sedosos dourados. E eu tenho que achar meu galo, gente. Perdi meu galo. Ele saiu do viveiro e eu não tô sabendo onde ele tá. Pera aí um pouquinho. Deixa eu ver se eu gravo aqui. Eu tô dentro do viveiro do galinho que me bate. Ele tá batendo minhas costas. Ó. Olha quantos ovos. Ai, deixa eu segurar aqui. As angolas não podem me movimentar, que ela já vem em cima. Aqui, eu vou colocar aqui. Porque ainda os que eu não marquei são eles. 3, 4, 5. Ai. 6, 7 e 8. Por que 8? Tinha 7 fêmeas. São 7 sedosas que tem aqui. Mas eu coloquei aquela galizezinha que bota ovo verde. Pra eu tentar fazer um projetinho de sedosa de ovo verde, né? Então, ela vai ficar aqui com eles por um período. Ai, nossa.
bati minhas costas. É, bom, é isso. Agora, vou ver se eu acho mais ovos. Já vou dar o milho da tarde deles, que eles estão berrando aqui. Depois procurar galo e encerrar algumas coisinhas. Aqui, ó, já anotei tudo certinho. As siglas, para saber de quem que é a data. Vou colocar lá e ter o controle. E como elas começaram a botar bastante, comecei a perder o controle. Agora não. Tem a sigla certinho, as baias. E aí eu consigo saber, né? E controlar. Gente, ó. Uma das minhas grandes paixões são os nanequinhos. Ó, esse aqui é o Nagasaki. Acho que ela vai ficar meio cinza, azul. Provavelmente é uma filha de barrado, com barrado carijó, né? Com uma azul que eu tenho. E aí nasceu dessa cor. É uma franguinha, olha. Olha o rabinho. Olha que charminho. Vento pá. Minha coisa mais linda. Oh, meu Deus do céu. Já tem um mês e pouquinho só. Né? Eu acabei de jogar milho. E a Anastácia saiu do ninho, ó. Vou correr lá pra ver quantos ovos ela tá chocando. Ai, ai, ai. Lá vai eu. Tirar aqui as coisas. Pra eu entrar aqui. Pera aí, gente. Pera aí. Porque ela fica dando um buraco aqui. Aqui. Ai. Aqui. Olha que ninho. Gente, eu acho ninho de pato. Ah, tinha um ovo pra fora. Olha, um ovo pra fora. Eu tava lá no buraco. Gente, é muito ovo. Sério. Meu Deus. Olha isso. 2, 4, 6. 2, 4, 6, 8. 10, 12, 14, 15. São 16 ovos que ela tá chocando. Tinha um ovo pra fora. Não sei se esse ovo vai vingar. Mas olha. 16 ovos. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 ovos. Então uma com 16, a outra tava com 18. Eu tirei da outra lá 5. Podia tirar um pouco dessa. Mas essa aqui é mais, ela é mais organizadinha, ela é mais cuidadosa, né? Eu acho que ela vai chocar. Esses aqui eu vou deixar ela chocando. Eu tô com medo de tirar eles e colocar na chocadeira, porque eu não sei como é que é a chocadeira. Se dá bom, se não dá. Ai, minha chocadeira é premium, né? Dizem que dá. Mas eu fico com aquela insegurança toda. Bom, enfim, vai ficar aqui, hein? 16 ovos, tinha um ovo pra fora, coloquei. Torcei pra que esse ovo de fora seja um ovo que... Porque ela começou a chocar faz 2 dias ou 3 dias que eu vi que ela começou a chocar. Torcei pra que seja um ovo que ela tinha botado meio pra fora. E que não estragou, né? Vamos torcer. Ai, meu Deus, agora aqui. Pronto. Ninho arrumadinho. Ó, o ninho dela fica aqui embaixo, ó. Entendeu? Ai, gente. Fiquei empolgado. Olha ela me olhando ali. Fiquei empolgado. Vai ser legal ela com um monte de patinho. 16 ovos. Nossa senhora. Vamos ver como é que vai ser, né? E agora que o dia tá se encerrando, eu preciso... Não sei se a cabeça de vocês funciona assim. A minha é meio doida. Eu sei que tem galinha chocando, sei que as coisas estão acontecendo, daí eu fico olhando tudo. Então eu passo todo dia, desde que eu descobri o ninho delas, eu venho aqui, daí eu dou uma checada, aí eu vou lá, dou uma bisbilhotada e vejo, ela tá aqui, tá tudo certo. Tá chocando de boa? Porque assim, ela tá no mato, a gente tem que entender que tem predador. Então eu tenho que, né? Ó. Olha lá, tá aqui, ó. Tá ali. É que vocês não vão ver, mas ela tá aqui, ó. Chocando. Uma. Aí a outra tá bem próxima aqui, ó. Ali, ó. Ali, ó. Também vocês não vão conseguir ver, mas ela tá ali. Tá chocando. Olha que céu lindo. Olha o jatobá. O jambo. Logo, logo tem jambo pra gente comer. Olha esse céu, gente. Final de tarde aqui. Coisa mais linda. Ai, ai, ai. Aí. Todo dia eu dou uma passada aqui e vejo que elas estão ali.
checo as patas que estão chocando, checo os outros. Eu preciso colocar todas essas informações na minha cabeça para ficar tranquilo. Aí eu sei que tá tudo bem. E tem um gato que começou a vir aqui e ele tava comendo uns pintinhos. Ele pegou uns pintinhos, eu não consegui saber quais pintinhos ele pegou. Eu sei que ele pegou uns pintinhos. E eu tinha 5 angolas opalinas que tinham nascido. Aí, 2 deu um probleminha na criadeira. E aí elas morreram. E eu fiquei com 3. Só que eu fui no viveiro, só tem uma opalina. Não sei o que aconteceu com as outras 2. E foi justo num dia que o gato veio, que ele abriu, o viveiro estava aberto. E aí, não sei se o gato pegou. É meio difícil um gato pegar uma angola, né? Mas elas são filhotes, então. E esse gato é gato do meio que gato que vive no mato aqui, então. Pode ter pego ela, assim. Gente, tá lindo esse sol, hein? Esse final de tarde. Ô, coisa linda. Meu Deus, desculpa. Ai. Gente, tô pensando seriamente em fazer um vlog noturno. Eu não tenho câmera que grava noturno, né? Grava de noite. Ai, que eu vivo passando de cerca pra lá pra cá. Ai, rosquei meu short. Peraí. Ai, soltei. Mas acho que dá pra fazer umas coisas legais. Eu vou dar uma pensada em como fazer isso. Bom, tem que guardar os pavões agora, porque senão eles vão começar a empoleirar em cima do viveiro. E aí não dá bom. Vou lá agora. Depois vou dar uma corrida ali embaixo pra ver se eu acho o galo. E é isso. E aí, gente, eu saí andando pelo sítio agora pra ver onde é que tá meu galo polonês preto de tapete branco. Gente, você não acredita. Olha aqui. Vocês estão vendo lá? Vocês conseguem ver? Olha isso. Onde esse louco foi? Isso porque já foi falado que aqui tem uma cobra grande. O povo não sabe que falar que espécie que é brava. Bom, não sei se é verdade, né? Mas que ela fica ali naquela moita lá, de bambu. Olha onde é que o bicho tá. Tá com a caipira preta. Mas, gente, não é por nada não. Não é porque é meu, não. Lá vai o Nondas falar que o bicho é o quê? Lindo. Ó a galinha preta. Você que trouxe ele pra cá? Sua louca. Olha, onde ele tá? Meu, o que você tá fazendo aqui? O que você tá fazendo aqui? Olha. Gente, a gente tá muito longe. Meu, ele é muito perfeito. Olha. Que lindo que ele é. Vem cá. Ai. Ai. O topete dele é muito bonito. Muito, muito equilibrado. Você tem que começar com preto e ir pra branco, né? Ó. Esse é um padrão bom. Não sei se é o padrão ideal, mas é um padrão bom. Ah, eu cansei. Achei ele. Olha onde ele tava! Aham! Uhum. A gente tá louco. Olha lá onde tá a casa, lá longeão. Ele tava com a galinha preta! É, com a caipira! Oi. Safado. A ponto de virar, ó. Olha ela correndo. Ai, que tá contra o sol. Não dá pra ver a galinha preta que veio com ele, ó. Olha lá o galo carijó. Ai, gente, cada coisa. E eu, ai, perdi meu galo. Meu galo sumiu. O galo tava lá no meio do açude que secou. Ali onde eu peguei ele, gente, é onde o açude que secou. Ai, cansei. Ai, tá final do dia. Então, vamos aproveitar que a gente tá aqui. E vamos dizer que, por hoje, esse é o vlog. Espero que vocês tenham gostado. Achei meu galo. Vou levar ele de volta.
E a gente se vê no próximo vlog. Espero que vocês continuem acompanhando, curtindo, se inscrevendo. E fiquem com essa vista aqui desse sol maravilhoso. Tá bom? Valeu! 10 cercas eu não aguento mais. Mas ó, eu já tinha gravado uma vez pra vocês isso, e sem querer eu deletei. Mas, gente, tô até com meu coração pum pum pum. Eu falei que eu ia gravar pra mandar pra vocês, não falei? Ele tá ali, ó. Eu vou lá gravar pra vocês. Eu vou manter uma distância de segurança, porque ele pode ser agressivo e tal. Mas ele sente que eu vou de boa. Pera aí. Ai meu Deus, como que eu passo aqui? Lá vai eu. Eu passei umas 50 cerca hoje. Ai, ai, ai. Achei a costa pra isso. Gente. Final de dia, hein? Olha, pera aí. Já até tinha encerrado o vlog, mas ele apareceu agora, ó. E é um adulto. Por quê? Porque ele é mais escuro. Ai, como eu sou louco, gente. Pera aí, já volto. Nossa, gente, meu coração tá assim. Se vocês verem eu correndo, é porque eu tô mandando lá. Tá vindo na minha direção. Olha ali, vamos ver se vocês conseguem ver ele. Ele ainda não me viu. É um adulto, gente. Caraca, ele é muito grande. Olha ali. Conseguem ver? Meu Deus, eu tô... Ai. Gente, é um animal que tá em extinção. Vocês têm noção disso? Que ele tá em extinção? Olha, ele tá... Meu Deus, meu coração vai sair pela boca. Olha. Gente, não é um adulto. É um filhotão. Acabei de ver pelo tamanho. De longe parecia que era um adulto, mas não é não. Olha ele cavando. Olha aqui, ó. Ai, desculpa. Olha. Olha aqui, peraí. Deixa eu pegar, ó. Tem aqui toda a parte de... coisa. Gente, a câmera parece que tá longe, mas eu tô muito perto dele. Tipo, devo estar menos de 100 metros dele. Ó lá. Agora ele me viu. Ó. Ó. Agora ele me viu. Estão vendo? Esse é o tamanho da bandeira, por isso que ele tem um rabão. De longe até parece que são dois animais. Mas é um só. Meu Deus do céu, tô esbaforido. Vou tentar chegar um pouco mais perto. Aí eu sou muito louco. Gente, qualquer coisa eu corro. Porque ele pode ser perigoso, entendeu? Mas ele, acho que o animal sente. É que eu tô nervoso, né? Óbvio, tô nervoso porque eu tô perto dele. Mas se ele correr atrás de mim, eu corro também. Desculpa que eu tô esbaforido. Gente, eu tô muito perto dele, vocês não têm noção. Tô muito perto. E é um filhotão mesmo, não é adulto. É que aqui vem vários tamanduás, gente. E eles vêm beber as água na açude. Ficam comendo aqui. Ele tá muito de boa. Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. É um adulto. E no dorso dele tem um filhote. Vocês conseguem ver? No dorso tem um filhotinho. Não é. É que tá no final do dia. Por isso que a câmera não tá... A luz não tá ajudando a câmera. Mas, gente, tem um filhotinho petitiquinho no dorso. Meu Deus do céu, que coisa linda. Nossa, eu tô tremendo. Se estiver tremendo muito. Gente, é um filhotinho muito petitiquinho. Vocês conseguem ver? Ai, meu Deus do céu. É uma fêmea adulta.
Olha o filhotinho se mexendo, vocês estão vendo? Ó. Gente, eu não tô conseguindo acreditar que eu tô vendo de pertinho isso. Olha, eu tô todo arrepiado. Olha, o filhotinho é muito titiquinho, meu Deus, vocês conseguem ver? Aqui, ó, no dorso aqui, assim, ó, a cabecinha dele. Olha lá, mexendo. E ela tá muito de boa. Eu falo que os animais sentem a gente. Se ela achasse que eu fosse fazer qualquer mal pra ela... Olha lá, ele colocando a língua pra fora. O filhotinho. Olha lá, mexeu o rabinho em cima dela. Ai, gente, se a luz tivesse melhor, dava pra focar com mais nitidez. Mas não dá agora essa câmera. Meu Deus do céu, gente. Sério, desculpa. Eu sou emocionado mesmo. Isso aqui sou eu. Tá, vou tentar chegar um pouco mais pra frente. Olha o rabinho do filhotinho mexendo no dorso. Eu não quero que ela se assuste comigo. Mas ó, ela tá em estado de alerta agora, ó. Meu Deus do céu, que coisa linda. Ai, Deus, obrigado. Eu tô tremendo, gente. Eu tô tremendo muito. Olha, vão rir de mim. Olha essa cena, que coisa mais linda. Gente, ó. Vou tirar até uma foto aqui, ó. Olha que coisa linda. Olha. Gente, esse animal é um animal ameaçado de extinção. Vocês têm noção disso? Não é qualquer animal. É um tamanduá, bandeira com um tamanduazinho nas costas, no dorso dele. Olha lá. Olha, deitadinho. Eu nunca tinha visto, meu Deus do céu, coisa mais linda. Tá, eu já devo ter falado mil vezes que tá lindo, mas é lindo, é lindo. Eu tô muito emocionado. Gente, eu achava que ela não era adulta, porque tem um outro que vem aqui que é muito grande. Será que as fêmeas são menores que os machos, como de praxe? Olha que lindinho, filhotinho, gente. Oh, meu Deus do céu. Gente, eu tô... É muito lindo. Peraí. Eu tô com a minha mão até dura. Ela tá indo embora, ó. Eu vou embora, eu vou voltar, porque eu não quero assustar ela, tá, gente? Meu Deus do céu, meu dedo tá até com cãibra. Olha, olha ali ela. Olha. Eu tô todo arrepiado. Fica aí. Nossa senhora. Meu Deus do céu. Gente, eu não acredito. Eu vi um tamanduá bandeira. Nós vimos um tamanduá bandeira com um filhotinho. Ah. Doeu. Nossa, acho que eu desloquei meu ombro. Eu não queria ser tão emocionado assim, desculpa. Mas eu sou essa pessoa. Nossa, caiu um tombo. Ai, vai ser engraçado. Eu acho que eu tava gravando, né? Eu tava olhando ela e eu tropecei. Nossa. Ai, gente. Olha aí. Olha essa visão. Oh, meu Deus. Ai, ai. Eu acho que aquela gravação que eu perdi, porque assim, ó, a gente tá aqui, né? Eu gravei essa fêmea com esse filhote aqui. Outro dia, eu gravei um grandão lá em cima pra vocês. E tinha ficado muito legal a gravação, porque ele tava próximo. Ai, gente, sério. Acho que eu me machuquei. É, e aí, eu perdi a gravação. Eu gravei e deletei sem querer. Ai, peraí. Tô passando cerca. Nossa, ralei meu braço. Ai, ai. Oh, meu Deus. Gente, um tamanduá bandeira com um filhotinho. O filhotinho era tão pequenininho. Meu Deus do céu. Que bênção. Ah. Ah, eu ganhei meu dia.
Eu ganhei meu dia. Ai, ai. Tá bom, é isso. Eu já tinha encerrado o vlog. Então, não vou ficar falando mais. É isso. A gente se vê no próximo vlog agora, de verdade. Até mais.